Fala, filhotes, tudo tranquilo com vocês? Eu sou o Vinho e tô de volta com mais um vídeo de Clash of Clans no canal. E antes de mais nada, se você chegou até o canal através deste vídeo aqui e ainda não é inscrito, meu brother, não garoteia, não se inscreva no canal, ativa o sininho pra você não perder mais nenhum dos conteúdos que eu trago aqui praticamente todos os dias. E mais, se você puder e quiser deixar um like neste vídeo, eu te agradeço de coração. É nóis, tamo junto e bora pro vídeo. Seguinte, meus amigos, cá estamos pra trazer pra vocês mais um episódio da nossa série Do Zero ao Máximo Sem Defesas, episódio de 50 e tantos, cara, eu nem sei mais qual que é o episódio dessa parada aqui, mas já passamos os 50 fácil, e cara, eu estou aqui pra trazer esse episódio pra vocês, por quê? Porque aconteceu coisas interessantes aqui nessa vila, mano, muito bacana. Deixa eu colocar aqui o editar layout, a gente vai remover aqui, cadê? Remover tudo, e a gente vai... Oh, que bonito, cara, vamos colocar o modo foto aqui, ó como fica aqui o negócio, cara, tem muito, mano, muito obstáculo. Já que eu tô aqui, eu vou fazer o seguinte, eu vou contar quantos obstáculos eu tenho aqui. Bom, meus amigos, voltei aqui, contei um por um aqui, demorei uns 5 minutos pra contar essa parada aqui, porque eu errei a contagem várias vezes, comecei por um lado e depois não sabia se eu tinha contado aquilo ou não, mas contei agora, eu tenho ao todo aqui 36 obstáculos, contando também aqui os meus obstáculos raros aqui, que são os obstáculos de eventos aí de Natal, evento Halloween, evento de aniversário, que é o que tá aqui, cara. Então, eu tenho no total 36, é isso mesmo, 36 obstáculos. O jogo permite 45 obstáculos, então eu tô esperando aqui o nascimento desses obstáculos aqui. Vamos cancelar aqui, depois eu falo o que eu ia falar, que realmente que nem era isso, mas eu tô esperando aqui o nascimento aqui de algumas arvorezinhas, né? Então eu vou ter que esperar nascer pelo menos umas 3 aqui nesse espaço aqui pra fechar os muros aqui. Acho que depois eu vou vir pra cá, esperar mais algumas árvores aqui também. E acho que só isso, cara, aí não precisa fazer mais não, cara. A gente terminou o nosso layout ecológico. Só que isso aqui, se a gente for pegar do jeito que tá essa parada aqui, vai demorar pra caramba, velho. Vai demorar pra caramba pra gente conseguir aqui ter o nosso layout ecológico. Mas a gente vai indo na calma, na perfeição, a gente não tem pressa pra essas paradas não. Vamos voltar aqui onde eu estava, que era pra mostrar uma outra coisa. Ó o foco. Ó o foco do menino, cara, não tem foco nenhum. Deixa eu remover tudo aqui, quando a gente remove tudo, a gente vem pra cá, cara. 291 muros de nível 11, cara, terminei os meus muros de nível 11, inclusive eu já tenho 9 muros de nível 12. Pra quem não sabe, gente, muros de nível 12 você só pode upar 75, ou seja, eu tenho que upar aqui 66 muros de nível 12 ainda pra conseguir igualar aqui aos muros do meu centro de vila nível 11 lá, cara. Vai ficar muito bacana quando eu conseguir colocar esses muros aqui. Só que aí, deixa eu cancelar aqui, eu percebi uma outra coisa, eu tava upando os muros e percebi um negócio, cara. Percebi que as minhas minas aéreas guiadas aqui, elas não estão atualizadas. Estão todas no nível 2 e eu vou precisar, logicamente, atualizar essas minas guiadas aqui, porque, cara, 4 milhões, cara, é o preço do muro. Você clica no muro aqui, o muro, 4 milhões. Você clica na mina guiada aqui, 4 milhões também, que doideira, né? Eu preciso upá-las aqui, eu tenho 5 minas aéreas guiadas aqui pra upar. Logicamente, eu tenho que deixar elas bem upadinhas. Aí tem gente que me pergunta, Vinho, mas pode colocar armadilha numa vila no defense? Cara, a vila no defense, ela não é totalmente no defense, né? Até porque ela tem um canhãozinho de nível 1 aqui. Esse canhão que você é obrigado a construir. Então ela não é totalmente no defense. No defense aqui, no caso, é não construir as defesas. Eu construí a defesa aqui, logicamente, o canhãozinho de nível 1, porque eu sou obrigado, e não construí o restante das defesas. Mas você, se você quiser, você pode, logicamente, não colocar na sua vila aí as armadilhas. Só que as armadilhas são interessantes. Por quê? Porque o cara, ele tem que utilizar ali pelo menos metade do acampamento dele na hora que ele for fazer um ataque na sua vila. Se você não tiver alguma coisa para defender, você nunca vai ter escudo e sempre as pessoas vão te roubar. Então por isso que eu decidi, logicamente, colocar tanto os muros quanto as armadilhas aqui. Eu não tinha muros antigamente, eu coloquei bem depois por conta disso, por conta dessa mudança no estilo de farm. Se o cara não utilizasse ali grande parte do exército que ele levou no ataque pra atacar a minha vila, por mais que ele me desse um 100%, eu não conseguiria escudo. Então isso seria muito ruim. Então é muito importante que você tenha sim as armadilhas. Ó, inclusive elas estão bem upadinhas aqui, ó. Essas armadilhas estão upadas. E essas aqui, cara, também acho que estão upadas. Tô upando uma aqui, ó, pro nível 3 agora, cara. Aí beleza. Aí a gente fala de quê? Vamos olhar aqui laboratório. No laboratório, eu decidi mexer com tropa negra, cara. Tô aqui, ó, bárbaro e arqueira, que é o que eu mais uso para farmar, ok. O balão, show de bola, esse balão não uso para nada, mas quando eu começar a ir para guerra, amigão, com essa vila aqui, que vai ser em breve,
Presta atenção, em breve vocês vão ver aí muitas guerras, mas muitas guerras aqui, eu com as minhas vilas. Eu vou precisar muito desse balão. O dragão aqui é interessante pra, sei lá, um dia. Vai que acontece um dia aí, eu sinto assim no meu coração a vontade infinita de fazer um push nessa vila. Algo que eu não acho que vai acontecer, mas se acontecer eu tenho um dragãozinho interessante pra fazer push com ele. O mineiro, que eu ainda não testei no nível 5 e eu vou testar com vocês agora fazendo ataque de full mineiro aqui, né? Mineiro é interessante pra fazer uns ataques também. Então acho que esse feitiço aqui é feitiço de cura e feitiço de fúria maximizado também. E aqui de tropas negras eu tenho maximizado somente aqui o lançador e o lava, que logicamente aqui fazendo um conjunto aqui com balão, dá pra fazer um ataque interessante lava round de balão, né? Dá pra fazer um lalum legalzinho aqui de centro de vila nível 11, enfim. E agora eu tô atualizando a bruxa. A bruxa por quê? Porque a bruxa é boa, velho. A bruxa é legal. Vou colocar a bruxa aqui no nível 3 aqui, e depois eu não sei o que eu vou fazer, se eu vou mexer com as tropas negras ou se eu continuo mexendo aqui com algumas outras tropas. Eu acho que eu vou mexer com o bebê dragão, que o bebê dragão tá muito bebê, tá no nível 2, cara, ele pode chegar no nível 5. Então eu acho que eu vou mexer um pouco com o bebê dragão aqui, ou quem sabe até com a curadora, que agora ganhou outro nível aqui. Então 9 milhões e 500 mil aqui, pode ser que eu coloque a curadora aqui também para o nível 5 aí, pra ficar show de bola. Mas por enquanto essas são as tropas aí que eu tenho maximizadas. Aí eu vou olhar aqui o meu herói, o Rei Bárbaro, cara, eu atualizei um nível apenas nos últimos 3 meses, 4 meses, sei lá, muito tempo, cara, muito, muito, muito tempo aqui que eu não mexo com o Rei Bárbaro. A Rainha, eu coloquei aqui 3 níveis nela nos últimos 3 meses, eu não tenho jogado tanto nessa vila, eu comecei a jogar há 2 semanas mais nessa vila, agora que eu tô um pouquinho melhor, mas eu já vou parar de novo de jogar com ela, porque eu tenho outras coisas pra fazer, então não vou conseguir jogar com ela sempre. Mas assim, coloquei a Rainha aqui, e ela tá indo pro nível 30, cara, ela tava no nível 27, se eu não me engano aí, aí consegui aqui dar um up rapidinho aqui, nas 3 ou 2 últimas semanas aí, eu consegui dar um up legal, e colocar a Rainha aqui pro nível 30, que termina aqui em 4 dias e 6 horas, né? O Euricão é mito, né, mano? O Euricão não precisa de elixir negro. Então isso aqui, cara, é papo rapidão, você consegue colocar o Euricão aqui, grande guardião, para o nível 20, e ele está aí no nível 20, bacanudo, lindão, bonitão, da balada, é o herói mais forte que a gente tem aqui, né? Até porque ele está no nível máximo dele, mas tá show de bola, né? Um dia a gente chega lá, cara, um dia a gente chega lá. Outra coisa que eu queria falar pra vocês nesse vídeo é o seguinte, velho, eu fiz um vídeo mostrando 2 vilas aí de inscritos, vilas No Defense, com layouts ecológicos, e a molecada, velho, me mandou uma porrada de vila no Twitter. Se você não me segue no Twitter, vai aparecer agora aqui as minhas redes sociais, cara, me segue lá, lá é bem mais fácil de eu conversar com você. A galera que tá me chamando lá, ela pode confirmar aqui nos comentários, eu sempre respondo. Pode ser que eu não responda na hora, mas eu demoro um pouco, eu sempre respondo. Quando me manda alguma coisa tipo de tela, eu sempre olho, eu vou lá, dou uma curtidinha lá, o pessoal sabe que eu olhei, que eu vi aquilo que o cara quis me passar e tudo mais. Então é uma rede social mais fácil da gente lidar, mais fácil da gente se comunicar. Então me segue lá no Twitter, lá que é show de bola. Além do Instagram, logicamente, Facebook, página do Facebook, Orkut, Sinal de Fumaça, é nóis em tudo isso aí. E é nóis, beleza? Beleza, vamos lá. Seguinte, cara, a gente vai atacar com a parada que a gente tem aqui, a gente tá só com mineiro, cara. Eu não tô nem aí, eu tô pouco preocupado com esse negócio. E eu vou procurar umas vilazinhas aqui pra atacar com full mineiro, cara. Vamos ver o que, que a gente acha aqui. Eu vou procurar com vocês, não vou nem cortar esse vídeo aqui, porque não vale nem a pena cortar o vídeo, cara. A gente não tá com rainha, né, velho? A gente não tá com rainha. Vai fazer o quê, né? Rainha, em momentos como esse aqui, ó. Ó, aqui, ó. Encontrei uma vila, hein? Encontrei uma vila, hein? Vamos olhar essa vila aqui. Ah, a vila é um centro de vila nível 11, mas eu sou meio cego, nunca vejo. Mas, pelo que eu estou vendo aqui, não tem artilharia águia. Se não tem artilharia águia, a gente cai pra dentro, brother. A gente vai cair pra dentro dessa parada aqui. Vou soltar aqui o Rei Bárbaro aqui em cima pra não ter desvio aqui de caminho, né? Vou soltar os 2 mineiros aqui e a gente vai... Mano, vai vir aqui, ó. Vai vir pra meiuca aqui com todos os mineiros, mano. Vamos pra cá, ó. Todos os mineirinhos aqui, a gente já solta o grande guardião aqui também. A gente já vem aqui, ó. Joga um feiticinho de fúria aqui nessa parada pra bater ali. A gente já vem aqui, já joga um feiticinho de cura aqui. De cura não, de veneno aqui também, né? Deixa ele ir pra lá. E a gente vai, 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 vai. Vamos utilizar agora aqui que entrou no range das Torre Inferno, né? Dá uma curinha aqui pra ver o que a gente consegue fazer. O Rei Bárbaro tá lá pra cima. A gente vai tomar sapeco aqui, hein, mano. Ué! Tá parado no que aqui, velho? Só tava querendo entender no que eles estavam parados ali, cara. Eu tô soltando aqui porque, logicamente, tem muito mineiro nessa parada aqui, né? Então a gente vai entender aqui pra onde que eles estão indo, mas... Vamos aqui de novo, mais um aqui. Ver pra onde que eles vão.
vai levar bastante elixir negro, beleza. Pega logo essa torre inferno aí, meu brother. Que demora pra pegar essa torre inferno. Caraca. Nossa, mas demora, hein, cara. Mineirinho ali, tinha que ter mais uns fúrias aqui. Vim só com fúria, não pedi nada no castelo do clã. Que loucura, hein, mano. Aí caiu aqui numa bomba gigante. Só pra variar. Caraca, que demora, meu amigo, pra levar esse CV aqui. Você é louco, quem vai levar? Não vai levar. Que merda, hein, velho. Nossa, mano. Que doideira, mano. Que doideira. Ah, não gostei não, hein, velho. Não gostei dessa parada não, mano. Não gostei dessa parada, velho. Os caras não... Menos de elixir negro, a gente ficou bom aqui, cara. 3 mil de elixir negro ficou interessante, cara. Ficou bacana, ficou interessante aqui. Mas poderia ter sido melhor, né? Poderia ter sido melhor. Poderia ter conseguido mais recurso ali, né? Tava um centro de vila nível 11 fácil, tudo bem que tava sem rainha, né? Meus heróis não ajudam tanto, né? Mineiro é uma tropa meio estranha. Você não consegue saber pra onde que ele vai. Você tem que atacar bastante com o mineiro pra você entender mais ou menos o feeling do mineiro. Mas no mais, tá aí, mano. É nóis, beleza? Então é isso, meus amigos. Eu fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Fui, falou, aquele abraço. E é isso aí, meus amigos.